Tá ligado, Léo? Ó, Léo, ó, Léo Zera. MC Erika, tá? É a princesa dos fluxos. E aí, Milene Mano Maia? Vamos mandar o papo pra essas recalcadas. Me acompanha igual novela, até fake ela fez. Pensa que eu não sei, que tudo tenta copiar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Pensa que eu não sei, que tudo tenta copiar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Cê quer me copiar, cê quer me copiar. Só que o seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Cê quer me copiar. De novo pra tentar chegar aos meus pés. Enquanto eu passo, eles falam que ela é 10/10. Então respeita e para de morder as costas. Aceita de uma vez que eu sou uma grande gostosa. Então respeita e para, para, para. Cê quer me copiar, cê quer me copiar. Só que o seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Só que o seu nível tá baixo, não consegue acompanhar. Me acompanha igual novela, até fake ela fez. Pensa que eu não sei, que tudo tenta copiar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Pensa que eu não sei, que tudo tenta copiar. Mais uma fã incubada que queria meu lugar. Diretamente, Restantes Love Fuck. Tá ligado, Léo? Ó, Léo, ó, Léo Zera.